céu um presente escondi. Será que você vai descobrir? Jogo animado, frio é quente. Jogo engraçado, envolvente. Está frio, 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 muito frio, frio, frio. Procurar. Esquentando, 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 esquentando. Bem melhor. Está quente, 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 muito quente, quente, quente. Encontre. Pra você um presente escondi. Será que você vai descobrir? Jogo animado, frio e quente. Jogo engraçado, envolvente. Está frio, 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 muito frio, frio, frio. Procurar. Esquentando, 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 esquentando. Agora, na chão quem lava, mas como?
Oh no,
bom pra mim. Amarelo, a cor que eu vi. Laranja, a cor que eu vi.